Olá, boa tarde. Subiu para 14 o número de mortos nos ataques terroristas da Catalunha na Espanha. 130 pessoas estão feridas, 47 em estado grave. O Itamaraty informou que não há brasileiros entre as vítimas dos atentados. E você vai ver também no Jornal da Assembleia de hoje. Legislativo debate políticas públicas de proteção a animais silvestres. Deputados, autoridades do governo e representantes do setor sucroenergético comemoram conquistas e planejam o futuro. O diretor-presidente do Detran explica aos deputados os contratos dos pátios de apreensão de veículos. Ainda dá tempo de doar cabelo a pacientes que lutam contra o câncer. A partir de agora, no Jornal da Assembleia. Uma audiência pública debateu aqui na Assembleia políticas públicas de proteção a animais silvestres. A repórter Silvia Garcia acompanhou. Veja aí. A polêmica está no conteúdo da matéria. O projeto de lei reduz a pena em casos de caça ilegal e possibilita a criação de locais para a prática da caça enlatada, onde animais são criados com um fim específico para serem caçados. A Assembleia Legislativa de São Paulo trouxe esta discussão na audiência pública sobre proteção da fauna silvestre. O evento contou com o apoio do secretário estadual do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Todas as atividades de combate aos crimes ambientais, ela precisa ter respaldo legal. Ela precisa ter uma legislação, por um lado, eficiente, firme e moderna, que reconheça também situações de fato e dê soluções que se coadunem com a realidade. Também não é possível dar soluções criadas em laboratório para temas que estão acontecendo no dia a dia. Então, de fato, essa sinergia, esse trabalho consciente e sério, ele é muito importante. O presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara Federal, que também é o relator do projeto 6268, falou sobre a matéria. A proteção das outras espécies, da biodiversidade, ela é importante para a humanidade, importante para a sociedade brasileira, como um patrimônio da sociedade brasileira. Não estou falando nem ainda de uma concepção mais avançada ainda, que é da gente respeitar as outras espécies também como um direito à vida, com direito à proteção, né? E condenar inclusive os maus tratos, né? Estou falando é isso, que já é uma concepção mais atualizada e que hoje é comum na sociedade brasileira, né? E que a legislação não contempla isso ainda. Mas o que ele está propondo é um retrocesso muito grande, é pior do que isso, é fazer com que o caçador seja proprietário das espécies. Durante a audiência pública foi criada uma frente parlamentar em defesa e proteção dos animais silvestres aqui do estado de São Paulo. A frente deve modernizar e atualizar as leis para coibir a caça, segundo a deputada Ana do Carmo, do PT. A nossa luta é contra esse projeto, mas não só contra esse projeto, né? Contra todo o desmando do que vem acontecendo no Brasil de acabar com os nossos animais silvestres. E, enfim, o que isso vai fazer de falta, já está fazendo e vai continuar fazendo cada vez mais no nosso reflorestamento, enfim, em defesa também do meio ambiente. Então isso é muito grave e nós estamos muito firmes nessa luta. A CPI que investiga irregularidades nos pátios de apreensão de veículos em São Paulo ouviu o diretor-presidente do Detran de São Paulo. Maxuel Borges explicou aos deputados os detalhes dos contratos assinados com prestadores de serviços. Maxuel Borges foi convocado para prestar esclarecimentos aos deputados sobre os diferentes modelos de pátios de recolhimento de veículos em funcionamento no estado de São Paulo. São os pátios que são licitados pelo Detran, os pátios que a gente municipalizou com algumas prefeituras e os pátios a títulos precários. Né? Então a gente está aí fazendo um amplo trabalho que a gente possa estar regularizando todos esses pátios a título precário. Para o deputado Geraldo Cruz, do PT, a presença do diretor-presidente do Detran não ajudou a esclarecer a situação dos pátios de apreensão de veículos que funcionam a título precário. Ele apresentou aqui uma estrutura de como funciona hoje o Detran que pouco interessaria para a CPI. O que interessa para a CPI é ver o funcionamento dos pátios, é ver o abuso que estão sendo cobrados da população, é carro que some no pátio, é carro que tem que pagar duas vezes o guincho para entrar e para sair. Quer dizer, todas essas coisas que nós queremos debater, esse é o objetivo, me parece, pelo que está configurado no ofício de criação da CPI. O deputado delegado Olim, do PP, presidente da CPI, destacou que as diferentes taxas cobradas pelos pátios prejudicam a população e que o problema precisa ser resolvido com urgência.
O DETRAN tem uma tabela. Só que no interior, cada prefeito cobra o que quer. Então, é isso que nós estamos agora tomando par para saber o que nós vamos fazer. Então, você vai, por exemplo, em São Paulo, o preço eu tenho aqui marcado, que é o valor pelo guincho, valor pela diária, e já conto fora de São Paulo, nos municípios, cada prefeito cobra o valor que é do guincho. Ele tem um convênio que o DETRAN passa para a prefeitura, mas não tem nenhum... não manda dentro do que é feito. Esses contatos são feitos direto com a prefeitura. Aí são os preços abusivos. Então é isso que a gente tem que ver, se a gente consegue fazer um preço de... mesmo que seja de São Paulo, seja em todo local. Funcionários do DETRAN de São Paulo foram ouvidos pelos deputados que fazem parte da CPI que investiga as denúncias de fraudes na emissão de carteiras de habilitação. Após a apresentação do funcionário Clóvis Simabuco sobre o processo de retirada de CNH, a Carteira Nacional de Habilitação, o ouvidor do DETRAN, Fernando Antônio Matheus Caleiro, relatou o número de denúncias registradas no mês passado pelo órgão. Foram 122, dentre elas 62 envolvendo habilitações. Todas as manifestações que entram na ouvidoria são apuradas, são encaminhadas aos setores responsáveis para o cidadão ter o seu retorno. Mesmo aquelas que não entram pela ouvidoria busca saber, sendo questionada, do andamento do que houve. O deputado Edmir Chedi, do Democratas, quis saber do ouvidor sobre investigações da Polícia Civil, como a que levou ao bloqueio de 5 mil habilitações pelo DETRAN em 2015. Mas o ouvidor disse que são informações pertinentes à auditoria. Ao todo, 4 funcionários seriam ouvidos e devem voltar à CPI, já que a reunião foi encerrada por falta de quórum, o que mereceu críticas do deputado Enio Tato, do PT. E aqui na casa existe uma orientação de você protocolar CPIs para elas não acontecerem. São as CPIs chapas brancas, né? E esse tema aqui é muito importante para passar essa ideia que deveria que tem mais uma CPI chapa branca. Então nós temos que ter essa preocupação e eu cobrei que a CPI tem que funcionar, mas funcionar com quórum. Porque é importante que vai apurar o escândalo, a máfia da CNH, das carteiras de motorista tiradas no estado de São Paulo e todo o serviço do DETRAN. O serviço do DETRAN, há pouco tempo, ele foi tirado da pasta Secretaria de Segurança Pública e colocado na pasta de gestão, né? Até por denúncias a respeito de corrupção. Então, essa CPI tem que funcionar. A CPI deve ouvir na próxima quinta-feira o diretor de habilitação do DETRAN São Paulo, explicou o presidente da comissão, deputado Caio França, do PSB. Os deputados tiveram a oportunidade de questionar, aqueles questionamentos que não foram possíveis serem respondidos aqui mesmo, eles trarão as respostas. Então, acho que é mais um passo. É claro que nós vamos estar ouvindo na próxima reunião, um novo diretor, o diretor de habilitação, que é talvez o principal responsável por emitir a CNHs e tá aí o principal questionamento e o motivo, a motivação dessa abertura do CPI. Redução da queima da cana-de-açúcar, recuperação de matas ciliares e queda no consumo de água nas plantações. Estes foram alguns dos ganhos do Pacto Ambiental do Estado de São Paulo, que completa 10 anos. Tudo isso foi debatido na reunião da Frente Parlamentar em defesa do setor sucroenergético, que teve também a participação de autoridades governamentais e representantes dos produtores. Nomes de peso ocuparam a mesa de discussões, entre eles 3 secretários de governo. Esta sinergia entre a agricultura e o meio ambiente tem sido um sucesso no nosso estado, programa Nascentes, enfim, diversas atividades, e que aqui hoje tem mais um capítulo de sinergia sendo discutido, poder executivo, setor produtivo e poder legislativo. Hoje as usinas de cana-de-açúcar de São Paulo são modelos exemplares de recuperação de margens de rio e assim por diante. Portanto, este é um tema central e este é o exemplo que nós estamos dando. Entre os bons resultados do pacto, que agora completa 10 anos, estão a redução da queima da cana-de-açúcar em 98%, 200 mil hectares de novas áreas de mata ciliar e a queda no consumo de água em 40% por tonelada do produto. Arnaldo Jardim, secretário de Agricultura e Abastecimento, destacou os principais desafios para o novo acordo. O fato, por exemplo, de você usar a máquina, hoje compacta o solo. Então isso colocou desafios que nós estamos tratando com uma nova metodologia de manejo do solo.
O fato de usar a máquina e você com isso não ter a queima fez com que uma série de pragas que existiam, que vinha o fogo e consumia isso, elas hoje estão no solo. Então aumentou o número de cigarrinha do ponto de vista da cana. Com isso você tem que introduzir novas tecnologias. Para a Polícia Ambiental, apesar das conquistas, ainda existem problemas não sanados. A gente tem alguns incêndios criminosos, normalmente iniciados por pessoas que têm alguma diferença com esse produtor. A gente está atento a isso no sentido de eliminar e chegar no número ideal para São Paulo, que é 100% sem queimada. O futuro também está em uma das preocupações do Romão. Ele é presidente da Orplana. Os desafios estão lançados, né? O mercado hoje está ofertado, os preços estão decaindo, mas por outra via, nós não podemos dizer que nós não estamos investindo em tecnologia para sermos eficientes, né? E essa eficiência a gente tem que compartilhar em toda a cadeia. A única foi representada pela diretora-presidente. É uma ação conjunta com a Assembleia Legislativa para apoiar um setor que é fundamental para a economia do Estado, para a economia do país e para essa nossa agenda ambiental. É uma evolução fenomenal que o setor teve na agricultura, nos tratos culturais, na produtividade agrícola, na questão energética e nos tratos ambientais. Acho que São Paulo, no Brasil, é um exemplo. O coordenador dos trabalhos, Roberto Moraes, do PPS, falou sobre os próximos passos da frente. Tem um projeto do PRA, que nós aprovamos na Assembleia, o governador sancionou, mas o Ministério Público questionou e está no Tribunal de Justiça. Nós já estamos tirando uma agenda de uma ida até o tribunal para ver como é que está essa situação. O Estado de São Paulo não pode ser tão prejudicado, mas a gente sabe, nós temos muita preocupação com o meio ambiente. A Assembleia, como um todo, tem aprovado só projetos que realmente não agridam o meio ambiente e esse projeto foi muito bom, foi aprovado no final de 2014 e sancionado pelo governador Alckmin. Então, o próximo passo será realmente uma ida ao tribunal. A chuva persiste na maior parte do estado nesta sexta-feira. Vamos saber agora da previsão do tempo. Na região metropolitana de São Paulo, o sol aparece tímido agora à tarde. Mas no fim do dia, o tempo volta a fechar e chove. A máxima fica nos 21 graus. Presidente Prudente e cidades próximas vão ter uma sexta-feira chuvosa. A máxima é de 21 graus. Na região de Araçatuba, chove o dia todo e à noite também. A máxima é de 24 graus. Em São José do Rio Preto e cidades vizinhas, chove de dia e de noite. A máxima fica nos 25 graus. A chuva não dá trégua nesta sexta-feira em Ribeirão Preto e região. A máxima também fica nos 25 graus. Bom, se você tem cabelos longos e está pensando em cortá-los, ainda dá tempo de doar para pacientes que lutam contra o câncer. Veja como fazer isso depois do intervalo. Nós voltamos já já. Instituir políticas públicas para migrantes e refugiados no estado de São Paulo. Esse é o objetivo. Projeto de lei da deputada Ana Carmo, do PT, debatido aqui na Assembleia com representantes de instituições de apoio a migrantes e refugiados que chegam às cidades paulistas. O coordenador do Centro de Direitos Humanos dos Imigrantes e Cidadania, Paulo Illes, explicou como a nova lei federal prevê a responsabilidade para estados e municípios no atendimento a essas populações. O Brasil adotou uma lei nacional de imigração. Ela foi aprovada no mês de maio no Congresso Nacional e sancionada pelo presidente Michel Temer. Essa lei entra em vigência a partir de novembro deste ano. No artigo 120, ela chama a responsabilidade dos estados e dos municípios a constituir políticas públicas para a população imigrante. Uma lei estadual ela vem para contribuir justamente na construção das políticas públicas no estado. Então, estabelecer diretrizes para a Secretaria da Assistência Social, da Saúde, né? E, inclusive, o objetivo também que cria o Conselho Estadual de Política para Migrantes e Refugiados.
Segundo a Acnur, agência da ONU para refugiados, em 2016, em todo o mundo, 65 milhões e 600 mil pessoas tiveram que deixar os seus países por motivo de guerra, violência e perseguição. Esse é o maior índice registrado pela agência. A UNACAM, União de Apoio no Combate ao Câncer de Mama, formou mais uma turma aqui na Assembleia Legislativa. São 50 voluntárias que já ajudam pacientes de São Paulo. Esse é o especulado, é o carcinoma esse daqui. Se o objetivo era fazer bonito e mostrar que estão capacitadas, conseguiram. Isso aí não é só uma demonstração, né? Tem um carocinho escondido aí? Tem, aqui, ó. Se você tocar aqui, você toca no cisto, já está bem grandinho, né? Já deve estar mais ou menos uns 3 centímetros. Eles colocaram aí um cisto que é justamente para ensinar a mulher a procurar. Isso, quem procura acha, quem acha cura, né? Esse é o método da UNACAM. Os TCCs foram analisados por uma banca para lá de gabaritada. Elas são multiplicadoras classe A. Elas estão preparadíssimas para multiplicar o que elas aqui aprenderam. E o voluntariado é algo que nós precisamos muito nos dias de hoje. Desde o começo do mês de março, estas mulheres estão recebendo informações técnicas sobre a saúde mamária. Além disso, tiveram capacitação emocional para atuar com pacientes que receberam um diagnóstico positivo. A Clarice é filha da fundadora da UNACAM. Conta que os trabalhos começaram motivados por uma história de família. Minha mãe perdeu a mãe com 6 anos e por conta do câncer. A partir daí ela disse que ela ia fazer com que nenhuma mulher, nenhuma filha ficasse sem mãe tão cedo. E um dos cânceres que mais mata as mulheres hoje é o câncer de mama. O diagnóstico precoce pode salvar vidas, né? É, mas não foi nada fácil. Eu trabalhava no Hospital das Clínicas e eu assistia às aulas do professor Pinotti, porque ele me permitiu. E aí eu resolvi, um dia, no corredor, pedir para ele se ele podia fazer um curso para voluntários. Ele falou, então faz, eu te dou a sala, você faz. No segundo dia, não chegava nenhum professor. Aí eu comecei a ficar preocupada, fui atrás dele, ele respondeu, mas o curso não é você que está fazendo, você que tem que arranjar os professores. Aí eu tive a ideia de ir falar com os estagiários. Daí para frente a gente convida e está dando tudo certo. A deputada Clélia Gomes participou da formatura. Câncer de mama, ele faz um estrago na vida da mulher, né? Ele tira dela coisas que é muito importante para o corpo dela. E essa capacitação dá força para que ela dê continuidade à vida dela. É muito bom que esse curso aconteça dentro da Assembleia e que nós, mulheres, consigamos levar para as outras cidades, para os outros estados, para que dê continuidade. Tá pensando em cortar o cabelo? Mudar o estilo? Por que não juntar a ideia de um novo penteado com uma boa ação? Uma campanha do Poupa Tempo de São Paulo está recebendo doações de cabelo até o dia 29 de setembro para a confecção de perucas para pessoas em tratamento de câncer. O material arrecadado vai para a Associação das Voluntárias do HC de São Paulo. Confira agora como ajudar. Agora você pode doar uma parte do seu cabelo e ainda ajudar quem mais precisa. É a campanha Fio Generoso do Poupa Tempo. Pode doar o cabelo qualquer pessoa. E para elas doarem, como é que precisa? Pode ter o cabelo curtinho assim como o nosso, pode ter cabelo tingido. Quais são as especificações aí? O comprimento mínimo da mecha é de 10 centímetros. Então mesmo a pessoa tendo um cabelo curto, se tiver 10 centímetros para doar, tá válido. O gesto é simples e dura menos que um minuto. A Cleide cortou o cabelo no final de semana, guardou no saquinho e logo cedo, na segunda, foi entregar no Poupa Tempo da Sé. Você cortou o cabelo só para doar ou você já ia cortar não, o seu cabelo? Eu cortei para doar mesmo. Pra doar. Onde estava o seu cabelo? Meu cabelo estava aqui.
Estava aqui na altura do sutiã aqui das costas. Isso. O que você acha dessa ação? Ah, eu acho maravilhosa, porque eu estou fazendo curso de enfermagem, né? Estou trabalhando no hospital, então, tipo assim, eu vou ficar falando, vou chorar. Os cabelos doados serão usados na confecção de perucas destinadas às pessoas em tratamento quimioterápico. As mechas arrecadadas serão enviadas à Associação das Voluntárias do Hospital das Clínicas de São Paulo, a instituição que é responsável pelo encaminhamento das doações para a confecção das perucas. Para doar, basta seguir este passo a passo. Lave seu cabelo com shampoo e condicionador e, em seguida, seque-o muito bem. Penteie seu cabelo e separe com um elástico mechas de pelo menos 10 centímetros, comprimento mínimo exigido para realizar a doação. Faça o corte 1 centímetro acima do elástico que você prendeu o cabelo. Coloque a mecha cortada em um saco plástico e feche-o. Entregue em qualquer posto poupa-tempo. Essa campanha dura até o dia 29 de setembro. E para entregar o cabelo cortado, basta procurar qualquer unidade do poupa-tempo no estado de São Paulo. Pode ser qualquer tipo de cabelo, com tratamento químico ou sem, loiro, preto, liso, crespo, grisalho, não tem nenhuma restrição. Vai fazer bem para uma pessoa, com certeza. Mais previsão do tempo para hoje aqui no Jornal da Assembleia. Chove e faz frio em Marília e região o dia inteiro. A máxima é de 23 graus. Muita chuva também em Bauru nesta sexta-feira. A máxima fica nos 24 graus. São Carlos e cidades vizinhas vão ter tempo nublado e pancadas de chuvas que vão e voltam. A máxima é de 25 graus. Sexta-feira de tempo fechado e chuvoso na região de Campinas. A máxima fica nos 22 graus. Vai conhecer a seguir um pouco mais da Biblioteca da Assembleia, que está aberta à população de São Paulo. Voltamos já já. Ele é um dos instrumentos musicais mais populares do mundo. Está nas rodas de samba, sertanejo, MPB e até no rock. Estou falando do eclético violão, que ganhou um dia para ser homenageado em São Paulo. A Assembleia Legislativa prepara o primeiro evento para comemorar essa data. Para celebrar o Dia do Violão na música popular brasileira, conforme data já incluída no calendário oficial do Estado, o deputado Carlos Giannazzi, do PSOL, está articulando com o violonista Robson Miguel uma série de eventos. Conforme a Lei Estadual 16.420 de 2017, a data será comemorada em 22 de setembro, marcando o nascimento do violonista Dilermando Reis. O músico nasceu em Guaratinguetá em 22 de setembro de 1916 e morreu na cidade do Rio de Janeiro em 2 de janeiro de 1977. O mentor intelectual do projeto foi o Robson Miguel, ele que trouxe a ideia aqui para que nós trabalhássemos o projeto dentro de um contexto que nós já estávamos discutindo, que é música, o ensino de música nas escolas públicas e privadas do Brasil, mas aqui do estado de São Paulo. Nós estamos recuperando esse tema hoje, porque já foi aprovada uma lei no Congresso Nacional em 2008 que torna o conteúdo de música obrigatório. Eu apresentei um projeto de lei aqui também, trazendo o ensino de música nas escolas públicas. A música é a arte de expressar os afetos da nossa alma, ou seja, é a única arte para se sentir. Você não consegue agarrar o som, você tem que sentir. Então ela faz um trabalho de introspecção espiritual, emocional, que lava a alma do homem. Então, os jovens se envolvendo com a música, ele afasta-se das drogas, ele reúne o vovô, a vovó, a família para tocar seu sambinha lá, né? Não importa o estilo, né? Então, a música e o esporte também, né? Mas, no nosso caso, a música, ela tem uma grande parcela de contribuição de trabalhar a arte de sentir-se pessoa, o caráter do ser humano. Dia 22 nós vamos ter um grande evento aqui com a participação de vários violonistas e vamos ter debates, seminários, vamos fazer uma grande homenagem aos músicos, porque na verdade é o violonista que também que estará sendo homenageado nesse dia, né? Fazer todo o resgate dessa cultura brasileira, da cultura musical do Brasil, que é totalmente expressa no violão. E o
presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Cauê Macris, do PSDB, assinou um ato que abre as portas da biblioteca ao seu de Amoroso Lima, à população de São Paulo. A biblioteca da Assembleia tem um acervo riquíssimo, como mostra agora a repórter Silvia Garcia. São mais de 9 mil títulos de livros jurídicos e legislativos à literatura. Entre as raridades, até um exemplar original de Sérgio Buarque de Holanda, autografado. Nós possuímos aqui algumas raridades, que é de um acervo doado pelo ex-ministro e último interventor do Estado de São Paulo, José Carlos de Macedo Soares. E aqui a gente tem uma obra fotografada pelo Sérgio Buarque de Holanda e Gilberto Freire. E as duas com autógrafo dos dois, né? Sim. A Biblioteca da Assembleia Legislativa de São Paulo ainda disponibiliza consultas à coleção do Diário Oficial, catalogada desde 1800, e publicações institucionais. Para retirar um livro, basta trazer documento e um comprovante de endereço. A biblioteca ficará aberta das 9 às 19 horas, de segunda a sexta-feira. Salvo feriados e algumas datas aí que a casa não abrirá e a biblioteca também não abre. E a pessoa, quando tirar o livro aqui, por quanto tempo que ela pode ficar? Ela poderá ficar com empréstimo durante 15 dias. Anota o endereço aqui da biblioteca. Fica aqui na Avenida Pedro Álvares Cabral, número 201, no terceiro andar. Bom, por hoje é só. O Jornal da Assembleia desta sexta-feira termina aqui. Lembrando a você que a partir das 14h30, você tem a sessão plenária pela TV Alesp ou através do portal aqui da Assembleia, que é o al.sp.gov.br. A gente se volta na segunda-feira, a partir do 12h30. Um ótimo final de semana para você.